tem volta mesmo, não. Vai lá, doidão, mano. Sexo. Oi, meu chapa. Nossa, que sorte. Nossa, que sorte. Peguei um cara sem querer aqui. Bosta pra tudo quanto é lado. Saiu da jaula o morto, mano! Bora, caralho! Você quer ver a... Peguei, morri. Morri. Peguei e morri. Caralho. Tô aqui em cima. Ele tá... Sai daí. Bill. Ai, peidou. Sempre você. Opa, aqui. Matei. Vai plantar. Planta rápido. Matei. What? Nossa, como assim? Toma um defuse aqui porque eu sou muito rushador, sabe? Vem cá. Vem rápido. Aqui o Jagger. Socorro, Jagger. Não consegue, né? O Jagger aqui, mano. O Jagger aqui comigo. Ô, Games. Olha pra trás. Olha pra trás, Games! Tem um cara comigo aqui, Games! Boa, filha da égua! Tem um escudão lá na casa do caralho. Tô aí, pega aí. Sobe aí no prédio e pula aqui embaixo. Aqui, porra, aqui, ó. Sobe aqui e pula. Vem. A lua me trai. Seu buceta. Peguei no ó. Pô, que absurdo. Onde é que eu contei? Ah, lá embaixo. Morri. Oi. É só direita, abaixada aí, só direita. Ah, tá deitado. Bom. Deitado os dois. Não sai do objetivo, não tá. Sai do objetivo, não sai. Bom. Cadê o viado que eu deitei? Aqui, ele aqui. Aí. É louco, hein? Ó a Ash aqui, mano. Interrogando. Opa, vai tomar martelada! Uhul! Otário! Morri! Na porta aqui, ó. Embaixo, ó. Cuidado, hein? Embaixo. Fica mais uma martelada pra nós! Fica a porra! Não, Igor! Morreu! Já matei, calma! Esse cara dormindo aqui, né? O cara tá dormindo de braço aberto aqui, tomando banho de sol. Seu buceta. Seu buceta. Cara, matei dois aqui, mano. Não sei como. Também não sei. Vamos lá. Seu buceta. Só vem, caveira. Seu buceta. Só vem, caveira. Só vem, caveira. 4K. Foda-se! Joguei a granada perto de mim, maluco. Que doideira. Eu também matei, Rodrigo. Também não. Eu tô cego! Tô cego dos olhos! Rodrigo. Ah, vi a onda. Vem cá, velho. Errou! A caveira saiu correndo, hein? Olha o Rodrigo correndo. Não, tô sozinho. Saiu, tá tirando. Seu buceta. Ai, Igor, me matar, foda. Vai logo, Doc. Não mata. Eu vou dar um Doc nele, eu vou sair do objetivo. Não. Vai. Sai. Parabéns, mano, você brilhou. Ai, meu Deus do céu.
Obrigado. Se prepara. Obrigado. Depois, quando alguém vier falar do seu ouvido, e sua mulher de moto, aí você não vem cair matando por cima de mim, não. Obrigado. Então, eu vou virar pra você falar com quem pediu, com você. Acabou. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all.